demora não, demora não. Vai ver, o acaso entregou alguém pra lhe dizer o que qualquer dirá. Parece que o amor chegou aí. Parece que o amor chegou aí. Eu não estava lá, mas eu vi. Eu não estava lá, mas eu vi clareira no tempo, cadeia das horas. Eu meço no vento o passo de agora, e o próximo instante eu sei é quase lá. Peço não saber até você voltar. Vai ver, o acaso entregou alguém pra lhe dizer o que qualquer dirá. Parece que o amor que o amor chegou aí. Eu não estava lá, mas eu vi. Eu não estava lá, mas eu vi clareira no tempo, cadê horas. Eu meço no vento o passo de agora, e o próximo instante eu sei é quase lá. Peço não saber até você voltar. Mormaço, o conjunto, né, da obra. É um registro de um show de voz e violão que eu toco com um amigo meu, Thomas Rohrer, que é um rabequista suíço. E somos nós dois, né, fazendo esse show pelo país. A gente fez o registro de um show específico, foram duas noites filmadas, mas a gente aproveitou basicamente uma noite lá no Teatro São Pedro, em Porto Alegre. E é isso, sou eu tocando violão, minhas músicas de sempre, assim, né? As músicas da época do Los Hermanos, coisas que eu fiz já na carreira solo e uma outra coisa inédita também. A menina portuguesa que escreveu o release falou uma coisa bonita, que os portugueses são incríveis, né? Pelo menos comigo, assim, quando eu fico sempre surpreso com a capacidade de traduzir sentimento através da palavra. Eles são muito eficientes, cara.
E ela, a leitura dela era de que é como se fosse o sol que se põe e nasce de novo com um significado diferente a cada vez que aparece. O jeito que ela falou, obviamente, foi muito mais bonito do que. Não é lindo o release? É uma menina portuguesa que escreveu. É, ele é um release, ele é um depoimento assim da relação da pessoa com aquilo, né? Que é como devia ser, né, cara? Senão fica uma bula, né? Um negócio meio farmacêutico, descritivo. Então, o Thomas, cara, ele mora no Brasil há uns 20 anos, ele mora aqui. E ele é desse universo de música de improvisação livre, que é uma. A minha última turnê eu fiz com o Hurt Mode, que é um grupo instrumental aqui de São Paulo. E eles circulam muito por esse universo, que é um universo que era totalmente distante assim da minha. Eu não conhecia nada disso. Fui ter contato com esse ramo da música através deles. E é um negócio, cara, se abriu uma janela, assim, porque é um tipo de música incrível. Acho que é a derivação, assim, para onde foi o jazz, né? O jazz do Coltrane, quando o jazz ficou mais livre, esses caras, assim, o legado disso, são os caras meio que tocam só o som do instrumento, vão buscando sons diferentes. É um jeito de tocar muito diferente. É descobrir artistas de diversos instrumentos, né? Tem até o Phil Minton, que faz improvisação livre com a voz. E o Thomas faz isso com a rabeca. É um suíço que faz isso com a rabeca. É uma situação bem particular. Então, essa música eu fiz no, no Quando eu vim fazer o show de voz e violão pela primeira vez, eu fiz a música para apresentar esse show de voz e violão. Então, não lembrava de ter dito isso. Eu não sei o que, que eu. É capaz de eu ter dito, né? Porque se ela falou, eu certamente disse. Mas eu não sei o que, que eu queria significar exatamente. Mas o violão ele tem um manuseio, assim, né? É um universo que já foi muito explorado, assim. É um instrumento que já se viu muita gente tocar violão, né? E eu acho que por causa disso, as pequenas sutilezas e a identidade da pessoa. Fica mais evidente, né? Sei lá, se o cara consegue fugir um pouco do lugar comum que o instrumento impõe, assim, de certa forma, pelo seu uso repetido, aquilo é revelador da musicalidade da pessoa. Eu acho que é um instrumento que aponta assim lá para dentro, sabe? A música é que nem o acordeon, um instrumento que promove em quem toca ele uma viagem interior. Então, acho que por causa disso ele é muito revelador de quem toca. Luzes da cidade, coração solar,
chegado a hora de entrar em cena. Eu e a minha pequena, jogo só de dois. Fim da tempestade, Vila Isabel. Velha novidade, o teu sorriso, bossa nova. Que esse céu azul se mova muito devagar. É inédita, gravei a primeira vez nesse DVD. Tem a música do... Tem uma chamada 2 em 1, que já tinha sido gravada, mas há muitos anos, e num disco que não fez muito sucesso. Então passou assim meio em branco. Nem as pessoas que gostam das minhas músicas, assim, me acompanham, conheciam. E uma música do meu avô também, que eu gravei. Dos Los Hermanos, eu toquei, eu comecei tocando teclado, fazendo aula de teclado, eu sentia que eu tinha uma musicalidade, assim, eu lembro de já no jardim, nas coisas de música, de escola, assim, eu tenho uma facilidade para o entendimento do que estava acontecendo, tocava muitas coisas rítmicas, eu sempre fui bom de batuque, sempre tive uma musicalidade, fazia parte, eu via que me diferia dos outros, sabe, já de muito novo. Então a música me acompanhou já desde muito pequenininho. E meu primeiro instrumento foi o teclado, e toquei alguns anos teclado, e logo depois fui para o violão, e aí passei muitos anos, né, estudando violão, assim, até ter vontade de pegar a guitarra elétrica e montar uma banda, foram, sei lá, uns 6, 7 anos tocando violão. E aí, depois do contato com o rock, eu resolvi montar as bandas, mas não tive muitas bandas antes do Los Hermanos. Eu fazia algumas músicas instrumentais, eu tive bandas por alguns anos, a mesma banda, na verdade, instrumental. E uma hora cansei daquilo, eu achava que aquilo não. Eu não conseguia ir para frente daquele jeito, assim, não tinha. Porque era rock, assim, não era um instrumental que ainda, por menor que seja o circuito, que ainda existe algum, né? E aí eu comecei a compor para cantar. Eu não achava que eu era capaz de cantar e tudo, mas eu comecei a fazer umas músicas que se adequavam à minha voz de algum jeito. E fiquei tentando aprender a cantar, né? A fazer canção, e aí já era meio Los Hermanos já. Dela, acho que tem tudo que você quiser para te acalmar. Esse o Mormaço, né, o DVD e o show de voz e violão, eu procurei tocar as músicas que ficam melhor no violão, sabe? Eu não queria privilegiar nenhuma época da carreira especificamente, ou, sabe, fazer um disco que tivesse um peso enorme das composições do Los Hermanos. Procurei, assim, fazer, ter uma equalização, assim, dessas épocas, né? Mas sempre com esse escopo, né? Com esse foco das músicas que ficam legais no violão, que tem a ver com violão, que são mais do violão. Podemos. Vou dar mais uma afinadinha aqui, tá aqui. Essa canção pra te acalmar. Esteja morena você aonde for. Você sabe bem onde fica toda dor. Morena, a chuva e um tanto de tempo pra molhar. O vento que bate pra gente se secar. Passo essa canção pra te acalmar. Esteja morena você onde estiver.
encaixada no peito de um outro protetor. Ou solta, que a gente na vida foi feito pra voar. No vento que bate pra gente se secar. Que a gente na vida foi feito pra voar. No vento que bate pra gente se secar. Passo essa canção pra te acalmar. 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 Minha família, a parte musical, você diz? A parte musical tem a... Eu lembro muito da minha mãe. Minha mãe sempre foi muito musical, cantava coisa do colo, assim, né? A parte do carinho na minha casa sempre teve muita cantoria. Minha mãe cantava... Encosta sua cabecinha no meu ombro e chora. E conta logo suas mágoas todas para mim. Quem chora no meu ombro, eu juro que não vai embora. Que não vai embora. Que não vai embora. Amor, eu quero teu carinho. Porque, ai, eu vivo tão sozinho. Não sei se a saudade fica ou se ela vai embora. Se ela vai embora. Se ela vai embora. E aí a minha mãe, ela é filha do meu avô, evidentemente, que se chama Luiz Souza, né? E o meu avô Luiz Souza era sambista, compositor, assim, amador, né? Ele era funcionário da Caixa Econômica, tricolor, tijucano. Bem Nelson Rodrigues, assim, sabe? Personagem. E fazia aqueles sambas urbanos, assim, com uma poesia malandra, sabe? Uma malandragem urbana, sabe? E... O meu avô eu não conheci, o meu avô. Eu conheço as músicas dele porque minha família canta, né? Minha mãe canta, minha tia canta. O filho dele, meu tio Luiz, foi quem me ensinou a tocar violão. É um grande amigo, grande influência. E eu conheço o nosso núcleo familiar, perpetua as músicas do meu avô cantando, né? Porque é o jeito. O tio Bebeto é irmão desse meu avô, que é sambista. É meu tio avô, Bebeto Castilho, né? Que era do Tamba Trio. E o flautista, o cantor, o baixista e o saxofonista do Tamba Trio. E também outro irmão da família era o Carlos Castilho, que era o diretor musical do Teatro Arena, né? E fez muita coisa importante, gravou o primeiro disco com a Betânia, de violão, era arranjador, tinha, né? fazia muita coisa importante, fez muita coisa importante também. Mas eu, esse contato musical, porque eles são meus tios avós, né? Então eles são bem mais velhos e... Não são assim do núcleo mais próximo da família. A gente tinha contato, se encontrava nos casamentos e tudo. Mas essa parte musical, assim, eu descobri anos depois só. O Tamba Trio e a carreira solo do meu tio Bebeto, que é incrível também, eu fui descobrir já homem feito. Tá barbado. Eu vou cantar uma do meu avô, Luiz. Chamada Porta de Cinema. Se liga, hein, Faro, que essa você vai gostar, eu acho. Fique sabendo, morena formosa, que o que dizem por aí não é verdade. Não vale a pena você ficar prosa. Eu prezo muito a minha liberdade.
os lindos olhos que eu sempre cantei. É bom saber, não eram os olhos teus. Se por acaso a confusão formei, foi por culpa exclusiva dos amigos meus. Fique sabendo, morena formosa, que o que dizem por aí não é verdade. Não vale a pena você ficar prosa, eu prezo muito a minha liberdade. Os lindos olhos que eu sempre cantei, é bom saber, não eram os olhos teus. Se por acaso a confusão formei, foi por culpa exclusiva dos amigos meus. Por isso eu peço, por favor, cale essa boca e não diga a todo mundo que você é meu quindim. Largue de vez de pensar nessa coisa louca, pregue noutra freguesia e se esqueça de mim. A minha deusa não tem luxo nem vaidade, gosta de mim de verdade, dessas não me faz. Não fale mais, senão você me queima. Eu não sou porta de cinema pra lhe dar cartaz. Essa música ela tá no primeiro disco e eu fiz essa música em homenagem a uma gravação de uma música chamada Saudade, da Chiquinha Gonzaga. A gravação pela Clarice Werner. A Clarice Werner eu chamei por causa... Eu fiz essa música por causa dessa gravação, né? Assim, muito mexido por essa gravação. E aí fui até a Clarice Werner chamar ela para tocar no meu disco. Essa música que eu tinha feito em homenagem à Chiquinha e à Clara também, né? Porque a interpretação é muito especial, né? A Clara tocando. Eu fiz a minha saudade para a Clara tocar. Eu falei na música essa frase.
Essa tem, é verdade. Confesso. É, pode ser, mas é porque as músicas que eu tocava no Los Hermanos, eu compunha elas assim. E pronto, no começo da banda as músicas eram mais assim pulsantes mesmo na origem, né? Mas com o passar dos anos as músicas foram ficando mais delicadas na origem. Mas a banda tinha aquele jeito de tocar, aquele cacuete, né? Era um encontro, o nosso encontro ali, né? Então esse trabalho me acompanha já há muitos anos, né? Esse jeito de tocar, essa delicadeza, assim, eu estava ali também de alguma forma, né? Na banda. É, como é que chama? Coberta por uma camada de barulho, mas tinha um pouquinho. E uma galera louca. É. Podemos. Tudo bem, sereno é quem tem a paz de estar em paz com Deus. Pode rir agora que o fio da maldade. Todo amor do mundo, pra eles o outro lado, eu digo mal me quer. Ninguém escapa ao peso de viver assim, ser assim. Eu não prefiro assim com você, juntinho, sem caber de imaginar até o fim raiar. Morena, tá tudo bem. Sereno é quem tem a paz de estar em paz com Deus. Pode rir agora que o fio da maldade se enrola. Pra nós todo amor do mundo, pra eles o outro lado, eu digo mal me quer. Ninguém escapa ao peso de viver assim, ser assim. Eu não prefiro assim com você, juntinho, sem caber de imaginar até o fim. Ai, ai, morena, tá tudo bem. Sereno é quem tem a paz de estar em paz. É, a nossa profissão permite assim essa organização por ciclos, né? E eu tenho sempre a sensação de que o lugar em que eu tô fisicamente, a latitude, a incidência do sol, sei lá, a umidade, que isso muda a música. E eu fico sempre com vontade de, quando termino o trabalho, quando encerro o ciclo, de me jogar para um outro lugar, né, para sentir outras sensações. Acho que tem coisas que são anteriores à escolha. Isso é atrás de uma mudança nesse sentido que eu vou para outros lugares. O filme. É, a gente resolveu fazer esse filme. A minha vontade era ter um filme que não fosse descritivo,
porque eu, tudo que eu sempre fiz, a filmografia da minha carreira é sempre descritiva, é a filmagem de um show. E eu sempre tenho a sensação de que fica quase sempre na metade, assim, no cumprimento das suas obrigações, sabe? De você conseguir transmitir a energia presencial de um show para um DVD, né? Eu acho que já as pessoas já sabem que não dá certo e é uma tentativa de aproximada, né? Mas nunca é. O show é o show, é a presença da pessoa. Então é um pouco... para contrapor, assim, essas minhas tentativas de sempre de fazer um registro literal, eu quis fazer um registro, um tipo de filmagem, um tipo de filme que fosse mais lateral à minha música, que fosse com ela e não sobre ela, entendeu? E aí eu escolhi o cineasta, né, que eu já acompanhava os filmes dele, gostava muito, chamei ele, conversei, mostrei alguns filmes que eram referência para mim, e aí a gente conversou bastante, né, e o cineasta se chama Jack Coleman, é um jovem rapaz que faz filme de surf na Califórnia, um cara da Califórnia que viaja o mundo fazendo filme de surf, é a especialidade dele, mas que tem esse olhar poético e a gente compartilha um pouco o olhar, né? Eu também filmo em película, e ele filma em película também, eu já tinha uma câmera, tinha alguns filmes aqui, e ele filma em 8 e em 16, e pronto, a gente falou muito do tem um filme chamado Step Across the Border, que é de um músico inglês chamado Fred Fritz, que é um filme de 1990, de dois fotógrafos, acho que são alemães os diretores, e o filme é muito bonito, muito bem fotografado, inteiro em película também, preto e branco. E é o tipo de narrativa, porque a música do Fred Fritz é muito mais diferente, assim, né? Menos convencional do que a minha, né? Uma música bem de vanguarda. E a narrativa do filme é muito especial também, bonita. Ele conseguiu fazer um filme que fosse um pouco descritivo, viaja com o cara pelos lugares, mas não tem esse compromisso literal, sabe, de explicar a trajetória do cara. Fica ali um filme dialogando com a música. E também o Acorda Romã, que eu te falei, acho que é Pajanarov, o nome do cara é meio complicado, o armeno lá que fez Mas que é um filme muito bonito também, Color of Pomegranate, né, que chama o título original. A gente tinha algumas ideias estéticas, né, e aí conversamos muito e aí fizemos o Dama da Noite. A película ela tem essa característica de ser mais poética. É até engraçado que umas pessoas vêm me perguntar: ah, você gosta de lo-fi? Você insistiu no lo-fi? Só que, cara, custa uma fortuna para fazer, é muito mais caro e mais trabalhoso, né, do que o... E aí eu fico pensando que esse termo lo-fi vem de baixa fidelidade em inglês, né? E o meu pensamento é que meu compromisso é com a fidelidade da poesia e não com a fidelidade da realidade, né, que é de onde vem. Então eu sou hi-fi as últimas, eu sou o cara mais hi-fi. O desenho da capa é do Biel Carpenter, que é um artista que nasceu em Marília e mora em Curitiba. Está indo se mudar para Berlim agora, se não me engano, o Biel. E é um craque, ele fez a capa do meu disco anterior, O Toque Dela. E pronto, eu sempre recorro a ele agora, né, porque ele virou meu amigo, tá, depois de a gente trabalhar junto. É lindo, o trabalho dele é incrível. É um cara contemporâneo, assim, se eu não me engano, ele é até mais jovem que eu. E tem um trabalho consistente de gravura, que é um negócio super fora de mão também, né? Tipo, que nem a película. O cara faz é um processo químico complicado, ele faz gravura em metal, gravura... Então ele tem que montar... Na oficina dele tem aquelas soluções de mercúrio com não sei o quê, e fogo para... cara de avental, tudo pintado. É um trabalho de artesão mesmo, né? Tem uma música que eu fiz que eu queria tocar, que vocês vão gostar também. Rapidinho, tá? Depois, se quiser, tira fora. Mas se chama Tatiana. Eu fiz por uma trilha sonora. Que bonita abaixo essa música. Podia ser do Henry Mancini. Modéstia à parte. Da
Não, posso tocar. O Teus Olhos é um caso raro, assim, porque alguns intérpretes gravam, já gravaram músicas minhas, né? E eu tenho. Às vezes eu tento fazer uma música para a pessoa, e já fiz isso algumas vezes, mas raramente dá certo, assim, esse jogo de intenção ainda é um. Eu ainda não consigo ser eficiente nisso, né? E nesse caso eu consegui, eu fiz uma música porque a Ivete me pediu uma música. Eu sou muito fã da Ivete, acompanho a carreira dela desde a época da banda Eva, assim, acho ela uma, cara, uma. Assim, fico emocionado, assim, só de lembrar que ela gravou uma música minha algum dia. E aí fiz essa música para ela, chama Teus Olhos, né, para ela gravar, né? Posso até me acostumar. Por saber que é bom demais.
tudo que você quiser. Tempo de recomeçar. Solidão eu já vivi na cidade que não volta. Todo meu amor até impossível de se dar. Tarde de se andar a pé na cidade que não volta. Hoje eu vim pelo mar, naveguei de volta, só passei pra falar que eu não vi resposta. Tudo que você quiser, todo meu amor até, impossível cafuné na cidade que não volta. Foi assim, o Los Hermanos a gente vinha de uma batida de show muito intensa, né? E de uma realidade assim de coesão, assim, de escolhas, de relacionamentos, e a gente ficava muito grudado, e era o gerenciamento assim, de uma carreira, de uma banda, tem muita decisão para tomar, né, cara? E tomar muita decisão coletivamente é desgastante ao longo do tempo. A gente chegou num momento que estava com uma divergência de intenções, sabe? Principalmente para o gerenciamento do nosso tempo. O que a gente ia fazer em seguida? Ia gravar um disco, ia tirar férias? E aí, nesse momento, a gente resolveu se parar, né? Porque, como a gente não conseguiu chegar num consenso, então a gente tem que parar, né? E aí, quando a gente parou, eu me vi pela primeira vez, acho que desde sempre na minha vida, sem nenhum compromisso à frente do tempo. Me vi com a minha agenda livre, assim. Não tinha banda, não tinha nada para fazer. E aos poucos as músicas foram surgindo, e ao contrário de nos últimos anos da minha carreira, eu em vez de fazer uma música intencionadamente para alguma coisa, para uma banda, para um negócio, eu resolvi ignorar esse estado de espírito, essa força, e deixei que as músicas me acontecessem. Tive a posição mais passiva possível. Eu tinha só assim um cheiro, um faro sobre a direção que eu queria ir, entendeu? E eu deixava assim, as músicas foram se fazendo pelo desgaste do tempo. Eu não gravei nada, não escrevi nada, eu ia fazendo assim na cabeça. E até hoje esse método, para mim, eu acho que tem conseguido transformar a minha musicalidade. Eu tenho gostado, assim, tenho me dado bem com esse método. Às vezes eu sento para tentar fazer, faço um lampejo de música, um comecinho, e depois vou fazendo na cabeça, como se fosse vou desbastando aquela informação e tirando assim, os excessos, tentando achar alguma síntese daquilo pela memória, né? Foi assim totalmente, eu estava falando disso até por causa dela, porque ela é desse disco, e é a próxima música, e é bem desses casos, que é uma melodia que vai virando uma letra, e ao contrário também da parte anterior da minha carreira, do ponto anterior da minha carreira, antes eu sentava para escrever, então, sabe, a letra, eu pensava num tema, era um negócio assim, era penoso, parecia um dever de casa. E agora não, eu faço, deixo uma ideia, me vem um vento de ideia, um lampejo de ideia, e eu deixo que essa ideia se desenvolva por si só, a própria melodia vai chamando mais palavras, e eu acho que eu consigo com isso resgatar informações do meu inconsciente de um jeito mais eficiente, sabe, do que... Às vezes eu olho de longe assim, e me reconheço muito mais nessas letras... Quando as letras são um pouco mais difusas, menos claras, os assuntos não estão, a intenção não está bem direcionada, às vezes eu mesmo me espanto do que eu disse, sabe? Me surpreendo, me flagro, assim. Foi
fazer a parte que eu mais gosto da música. Sei que você já não quer o meu amor. Eu sei que você já não gosta de mim. Eu sei que eu não sou com quem você sempre sonhou. Mas vou reconquistar o teu amor todo pra mim. Ô Ana Júlia, ah, ô Ana Júlia, ah, ah. Caramba, 5 anos, hein? Como passa rápido, né? É, eu fiz Los Hermanos e eu vim com o Hurt Mode aqui. É lindo, adoro aquele programa. Quer dizer, eu adoro o programa todos, né? Mas esse aqui, a filmagem do Hurt Mode eu adoro. Ah, obrigado, pô. Pra mim, cara, tá aqui assim, tem esse aspecto assim histórico, sabe, do programa, assim, acho que todo mundo que vem aqui se sente honrado, sabe, de pertencer a esse programa que está há tantos anos, assim, né? Mas hoje, particularmente, assim, a minha felicidade é estar aqui tocando as músicas para o Faro. É isso que eu pensei nele, pensei no violão, e sabendo assim dele ter acompanhado a história da minha família também, né? E obrigado por vocês dois estarem aqui, né? Vocês todos estarem aqui me dando essa atenção toda. Posso estar só, mas sou de todo mundo. Por eu ser só um, só, mas sou de todo mundo. Por eu ser só um, nem da solidão. Foge que eu te encontro, que eu já tenho asa. Isso lá é bom, doce solidão. Uou, uou.
Pior é que eu... Pior, cara, é que eu fiz uma música pra esse disco dele, mas eu não sei tocar, cara, essa música. É? Eu posso tocar uma música... Eu posso dedicar uma música do meu avô pra ele, outra música. Tá bom. Então pronto, vou fazer isso. Obrigado a você, mais uma vez. Posso dedicar pra minha família toda, inclusive, pra... Tá. Deixa eu só pensar aqui. Dizem que é noite. E vem me dizer por aí que estou louco de amor. É do meu avô também. Dizem que é noite. Eu fico acordado e pondo a cismar. E que nas trevas escrevo meus versos, escrevo a luz desse olhar. É certo que tenho sonhos com horizonte. Sonhos e cheiros. Vou dedicar essa pro meu... Ó, você tá em quadro ali. Você nunca apareceu, hein, cara? Bem que você podia aparecer um dia, hein, cara? Ah, oba! Então, pronto. Essa é do meu avô também. E eu acho que se chama Olhos Azuis. Meu avô se chama Luiz Souza. E queria dedicar a minha família, Souza. O meu avô não faleceu, eu não conheci ele. E eu queria dedicar essa ao meu tio Luiz, que me ensinou a tocar violão, e ao tio Bebeto, e a minha avózinha, que eu sempre, para quem eu sempre canto essas músicas, e a todo mundo da família que ajuda as músicas do meu avô a atravessarem os anos. Vivem a dizer por aí que estou louco de amor pelos olhos de alguém. Falam sem mesmo saber que esses olhos são negros e lindos também. Que eu vivo triste pensando num corpo moreno, num beijo de amor. Que teu olhar me condena, que eu vivo iludido, que sou sonhador. Dizem que à noite deitado eu fico acordado, me pondo a cismar. E que nas trevas com elevo meus versos escrevo à luz desse olhar. É certo que tenho sonhos com olhos risonhos e cheios de luz. Mas não é negra a sua cor. Estou perdido de amor por uns olhos azuis. Não é? Vovô. Que lindo, adorei. Obrigado a vocês todos, hein, pessoal. Obrigado.